daqui, mano. Viva, né? Recosta. Aqui tu raio. De pai é fundo aí, velho. Eu acho que tem aquele TR lá, retardado. Tá ganhando porque eu tá aqui, abriu o scope, o forno, eu acho. É. Oh! Nas costas. Ai, eu acho que eu dei. Pode não, vem cá. Eu não acho que eu dei, acho que eu regacei ele. Ah, desgraçado. Que papo é esse? Nossa, meu CS deu uma bugada. Calma aí. Eu dei na também, mano. Boa noite. Bater 300. Bata. Tem outro. Cada 100 é um. E 400. Tem outro. Caralho, você é meio fortinho mesmo. Fundo, fundo, fundo. B ou fundo? Aí, mata aí, pena. Matei outro. Matei dois. Ai. Ser sub que já tá 3, participando. 1, tô calma segurando aí, uma bang. Um... Banguei fundo. Nossa, meu Deus, não tá mais passando nessa porra, what? A placa agora. B. Nunca mais joguei desse jogo na vida, velho. Passou B, vários. Passou mais um pra direita. Bora, clã. Bora que vai plantar a porra. Meu CS tá meio estranho, mano. Fiz alguma merda no meu PC. Ai, na butica, miado. Não. Dentro do bombe. Boa, pô. Tem o meio, velho. Ai, quem flechou essa, galera? Avisa, tem o bang pro meio. Fugi, tem isso pro baixo, mano. Vou bangar no meio aqui, mano. Quase morri. Me molovaram aqui, Fiote. Calma aí, Pena. Olha fundo aí, Fiote, senão a gente toma de lado. Eu tô ligando. Matei em varanda. Okay, recuei. Tem mais, tem fundo? Vou ficar com o carro aqui. Ai, que isso, varanda. Banga o fundo lá, banga o fundo. Eu vou passar a varanda, velho. Tem um coqueiro ainda. Fundo é nosso, mano. Agora. Pode ficar safe, velho. Fundo é meu, vai tudo B. Pode tudo B. Varanda toma HS. Varanda toma HS. Ah, cadê aqui, cadê varanda? HS não caída. Em B também, flechou B. Varanda, dois varanda. É foda. Passou. Ô louco, mano. Tem dois. Espera o GPD que ele tá chegando. Eles estão no bomb já, esses corno. Mano, minha saturação tá tão alta que eu não tô nem entendendo o que eu tô vendo. Dentro do bomb. Boa, GBD, sua mirinha tem gostosinha. Tem a Kali, né? Paguei meio, velho. Tem o meio, rapaziada. Quer bangar logo? Não, nem vou dar cara, man. Tô bem safezão outro aqui. Meio, mocar lá. Quer que eu ajude o meio aí? Pode bangar lá, banga lá. Vou comer aqui. Um fundo de AK. Calma aí, só recua. Calma aí que eu tenho que ver se tem B, porque eu escutei alguma coisa aqui. Ó, fundo. Mais um fundo. C4? Meio cara, C4. É o fundo? Yes. Brilha! Bora escuro aí, vai. Para de querer me beijar, velho. Vai, mano, vai logo. Ô, salve, Bruno. Tamo junto, meu irmão. Base. Pega B. Miada, velho. Acho que só tinha um B, meu. Um B só? Não, entra no B. Eu vou Nossa, ter que cuidar. Joguei smoke sem querer. Ai, miado. Tá em live, Dragon? Não. Matou o miado. Ah. Tá os dois miados. Se ganhar, eu dou sub. Os caras não vão ouvir. Boa! Que tantezinho. Ai, você vai morrer! Não vou, mano. Vou cobrar essa porra, hein, mano. Perdi o respawn eu também. Vou ficar varando aqui, bem safezinho. Eu tinha, porra.
Tô segurando o bang lá pro fundo. Tem B. Puxa B, se pá. Larguei meio, velho. Roda todo mundo não, tentaram smokar meio e smokar errado. Recuaram. Toma. Qualquer tem mid. Rapaz, tem meio? Né? Que é isso, cara? Você ainda bem. Ai, para, mano. Caraca. Cadê esse corno do meio, mano? Tá ligado. Nossa, velho, tá fuck. Tem marotado, Jabir? Varanda, né? É, o Gustavo vai chover. B tem só um de Eagle, eu tenho medo dele. Eu não vou fazer nada aqui, não, mano. Pra ele não pegar minha alma. É, aí foda. O Gustavo deu. Mas não assim, né? Porque... Ainda round estranho, mano. Round estranhão, na moral. Mata. Esse smoke foi deles? Foi. Foi. Entrando. Dentro do passou, tá no caixa, gorda. Errou! Matei. Vamos focar então nesse bagulho, vai, mano. Na moral, véio. Joguei muito mal essa partidinha, mano. Matei 9, não sei como. Caí 10 rounds e matei 9, velho. Vai, vai. Vai meio lá, ó. É foda, Dragon. Vamos arregaçar esse fundo todo round. Vem pra B. C4 é nossa, guys. Ele vai ter. Que nada aqui, rapaziada. Ganhamos o round, velho. Ganhamos o round. Talvez. Quer pegar o pé aqui? Meio. Bomba pro fundo. Foca fundo, mano. Varanda é meu. Fundo. Ah, mano. Tem varanda e fundo, varanda e fundo. Fundo da WP. Boa, Login. O outro é o quê? Fundo. Valoriza, né? A vida. É op fundo aqui, mano. Op fundo. Valoriza a vida, valoriza a vida. Fiquei sem bala, mano. Ô, oh, mata, velho. Mata, mata. Tá miadão. Um segundo, você é louco. Se ele morrer, velho. Dropa o quê? Dropa... Não, dropa nada. Compra tudo aí, mano. Nós vamos de Deagle. Compra uma AWP, amarelo. É o último round. Tem que comprar tudo. Eu vou com você com uma bang na mão, velho. Buguei. Nada aqui, velho. Viva, não, aqui tu highlight. Que pai, é full fundo aí, velho. Eu acho que tem aquele TR lá, que retardado. Tá ganhando porque eu tá aqui, abriu o scope, o forno, eu acho. É. Ô! Dois CT, dois CT. Matou o bombe? Outro bombe, varanda. Ah, varanda ainda. E dois CT. Perdão. Vai, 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 bora, bora, bora. Bora varandinha, mano. Varandinha da safe. Tô cravado o meio aqui, tô cravado o meio. Deixa o escuro alto. Tá miado o meio, tá miado. Vamos entrar, foda-se. Entra no foda-se. Escuro é meu aqui. Tem um avançado. Tem um CT já, tem um CT já. Barulho tudo. Ixi, os caras tão passando aqui ainda, what the fuck. Matei. Pra onde? Tá aqui na rampinha, pega aí. Boa, GBB. Vai, smoke. É. Vários fundos, véi, dois. Vamos bem então. Vários fundos, dois. 3. Ai, Dragon, você me travou, velho. Ah, mano, esse papo é ruxado meio, ruxado meio, ruxado meio, galera. Um fundo de AK e outro ruxado meio, então. Pegou AK, os dois de AK, só pra... Matou o primeiro. Ruxado meio? Vou mirar escuro. Matou o ruxado meio, matou o ruxado meio. Mas pode ter ainda meio, mano. Tá, pega aí meio, ele tá pega de AK, ele vai guardar, ele tá com 10 de vida. Mas a AK ele regaça, mano, nós dois com o Dragon entrou na uma frente, bala. Véio.
Ah, o Dragon entrou na frente, eu gastei um spray do Dragon. Ele estava rushando. Boa, Peninha, seu lindinho. Cara, eu gosto da Dust 2, mano. Eu não acho o mapa ruim, velho. É muito completo, sei lá. É um mapa muito equilibrado, mano. Sei lá. Eu gosto muito do meio, velho. Eu não gosto do Dragon, velho. Ah. Eu gosto muito do Dragon. Ah, eu também gosto de você. Nossa, sabia que os caras iam dar... Sabia, mano. Tinha certeza. Só que eu... Mas eu miei, mano. Eu faço uma demonstração de amor, o Dragon morre. Estamos ao vivo, guys. Não é rerun. Olha o fundo dominado pelo nosso amigo Jirerê. Dominou o fundo já? Vamos sair aqui sozinho, tamo junto. Come nossa, varanda, NA bang, NA bang. Meio, GBD na boca do... Ô, o cara tá varando aqui, what? What? Só come aí, GBD. Dando bomba, hein, rapaziada. Levei, só plantar aí. Matei. Para pra trocar aqui. Para passar o login de kill. Ah, eu tô de... Ah, mas nunca vai fazer um ace. Muito, mano. Que é uma... É que você é abençoadinho, né? todo partido tem que ter um ace, né? Todo mundo sabe que o Gaben favorece os youtubers, até dentro da partida. Farpas. Ô, B tá atrasadona, pode correr, B, mano. Pode correr. Não vira pra trás, ô Pena. Tô com 10 de vida, velho. O cara tá de scout lá. Mouse aí, Pena. Trolei você. É. Ô, oh, na porta! Vamos lá. Banga uma lá, mano. Volta aqui, volta. Ai, caralho, tô perdido, velho. Porta. Ah, tem muito cara aqui, mano. Tá fuck. Tinha que estar com uma AK nessa porra, mano. Se tivesse de AK. Eu errei muita bala esse round, velho. Pelo amor de Deus. Vai no fundo e varanda lá, guys. Vamos ganhar esse jogo lá. Você não coloca 3 de link, é de reembolso. Você deixa AK no chão também ou não reclama? Tô muito atrasado pra flechar, hein? Me flechar na cara. É, vai ter tudo fundo então, sem varanda. Bora, vai. Come tudo essa porra. A W na... Carro não tem, vai ter bombe. Vamos cravar no bombe, pegar no bombe. Pega do bombe, vamos trocar kill, vamos ganhar, mano. Tô seguindo, cuidado. Na rampa eu vi um cara, não é... É um sangue na rampa ali. Tô no carro, o carro é meu. Costas, costas, galera. O cara é muito bom contra mim, cara. Peraí, peraí, peraí. Ai, morri, galera. Outra varanda, outra varanda, outra varanda. Vou dar a volta neles. É dentro do bomb. Vai, varanda. É, a bomba tá dos caras. Tá, eu tenho um minuto, velho. Será que ele vai vir dar o pique aqui? Não, né? Eu voto que 40 eu segundos. Fala, tá, eu tenho 40 segundos pra fazer um... Mind Games. A C4 é nossa. Onde, que, onde você acha que ele vai estar, mano? Ah, já tá vi. Ali. Quantas balas tem? 13. Se fudeu. O maluco marotou em mim, mano. Pô! Brabo! Ai! Boa! Só um B, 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 só um B. Toma cuidado com o carro, hein? Tá cá. Tô indo pra. Tá, tá, porta, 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 porta. Matei, calma aí, eu tava marotando ele. Me deu HS. Fortinho. Eu não sei se eu acertei bala nele, então. Escuro é meu. Boa, Dragon. Spray bom. Boa. E Dragon. Eu vi aquela balinha durinha de sua.
Vai pra lá não, velho. Vai, Gustavo, rouba minha kill não, ué. Eu vou te zoando. Pode matar. Ah, mano, os caras são muito bons contra mim, velho. Não tem como. Tem nego aqui? Ô, mouse. Aí você foi muito faminto também, velho. Nossa, que susto, velho. Tem nível 20 dessas balas que eu tomo. Bem. Pode. Vou tirar a cara. Nós... Eu olhei pro lado, você tava ali. Falei, o que tá acontecendo aqui? Nós pensamos no mesmo lugar pra se esconder.